E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos aqui ainda em Morada Nova. Amanheceu o dia de dia 15, né? Agora precisamente às 9h50 da manhã. Aventureiros, a chuva começou a surgir no estado. Hein? Começou a dar umas chuvas em algumas regiões. Começou a chover. Ontem, por exemplo, aqui choveu. Deu uma neblina, né? Uma chuvinha de uns 10 minutos. Correu biqueira. Ainda deu pra correr. Tem uma imagenzinha, só um pouquinho aqui. Dá uma olhada aí. Olha aí, aventureiro. Morada Nova. Finalzinho da tarde. Já tem uns 10 minutos que tá assim, ó. Essa chuva. Vamos virar na frente da casa. Na frente, aventureiros, ó. Correndo água. Viu aí? Pois é. Mas também em outros lugares também choveu. Por exemplo, o Arilson Veríssimo, de Santa Cruz do Banabuiú. Lá onde começa o Banabuiú. Mandou uma foto aí. Dá uma olhada aí, ó. Beleza? Nós temos aqui também Cristiano de Fortaleza. Também conversou com a gente, tem chuva em Fortaleza. Cristiano. O nosso amigo Camelo, em São Paulo, lá tá garoando. Não é muito para nós aqui, mas Francisco também de São Paulo falou que lá também tá chovendo. Garoando, ele já não aguenta mais o frio. Essas informações vêm tudo no grupo do WhatsApp, a gente conversando. Beleza? É, os assuntos também subiram um pouco. Vocês vão dar uma olhada daqui a pouco aí. É, como é que estão as medidas. Eu acho que o único que não pegou medida nenhuma e não subiu foi o Oroz. Castanhão subiu 1 centímetro. Banabuiú subiu 1 centímetro. Já era esperado, porque a última cota que a gente viu, ele já estava finalzinho. Porque essa foto que aparece no fundo do aposto do Banabuiú é verídica, é a foto do dia. Agora não tá dando para tirar, mas eu vou ver se o rapaz lá manda para mim. Se der, a gente dá um jeito ainda. E até mais tarde a gente vai editar esse vídeo e vai dar, porque ele já tava chegando na 14. Então, mas como os dados oficiais, olha só, por exemplo, ele só quando descobre a 14, isso significa 0 é 0, aí vai 1 é 1. Então tava no 13, mas não tinha cobrido o 13 todo ainda e chegou no 14. Aí quando cobre o 14, 14. É, tá ficando uns vídeos aqui no mesmo lugar. Eu vou primeiro mandar um salve aí pra turma aí, pro vídeo não ficar tão longo. Né? Vou mandar um salve aí pro Antônio Lourenço. Beleza, Antônio Lourenço? Nós temos aqui o João Silveira, de Fortaleza. Eroneide Batista. Tudo bem, Eroneide? Show de bola. Pedro Paulo. Tamo junto. Rafael Silva. É meu patrão. Heloísa Nogueira. É, Heloísa Nogueira. Temos também o Jardel Vieira. Tamo junto, Jardel. Maria Andréa de Souza. Tamo junto, Maria. É show. Marcelo Lima. Tranquilo. E é isso aí, gente. Dá uma olhada nas fotos aí, os vídeos estão ficando meio chatos. Eu vou ver se eu consigo pegar alguns vídeos mais antigos, meu que não foi postado, e colocar no meio aí só pra... Não sei se vai dar pra gente fazer todo dia não, vamos tentar, né? Porque só aqui dentro e dados, fica sem graça. Mas é show!
Jasque Aventuras, Família sobre Rodas.